E agora, hein? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ali, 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 ainda bem que você chegou. Sempre aqui. Aqui, só. Ela fez cocô. Aqui que eu troco. Nossa, que ator incrível. Ele merecia um prêmio por esse papel. Você não acha? Abaixa o braço aí. Oi, Val. Não tô podendo falar agora, eu tô no cinema. Tem um filme maravilhoso aqui. Tá ótimo. B-16. Imagina, que isso? É, a gente tem a vida inteira pra falar sobre isso. That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. Unfortunately, no one told me. Mas ele voa, gente. Ai, que mentira, né? Que... Ah, entrou um dragão agora, né? Só falta um... Quem é esse ator? Parece a mãe do Léo! Filha da puta! Tá olhando o quê, pô? Sai da frente, pessoa! You! Ronnie, are you okay? Oh, yeah! You sure? Yeah, you did good work. Good job. Thank you. Drink some water. Thank you so much. Senhor, tudo bem? Ai, não, né? Olha esse final, gente. Pra quê? Não tem nada depois do crédito, não. E os dois cabiam em cima da porta, dá justo com ele, gente. Morrer assim. Sim, gente.